Cada zona dá até pra falar que é o mar, mas não é. Mas parece paraíso, hein? Rapaziadinho, dá uma olhada. Que top. Maré linda, aré. Não vai que é isso, hein? Vai que é isso. Vai que é Rapaziadinho do um céu. posto. Vamos pôr uns piercing aí. Acompanha nós aí mais uma pescarinha. Eu E a Maria Linária. Preparamos o motor turbo 2.0. Os caiacão já tá no jeitão, ó. Tempão nubrado, nubradão. É isso aí, vamos que vai. Ilha Esse não Bela. arranca uns trem. Vou Estamos mostrar em pra Ilha vocês. Bela. Aqui em Ilha Bela. Pescaria de roubá-lo. Vou tentar aí pra vocês aí, isso aí que o Marianinho falou mesmo. Pescaria de roubá-lo. Depois vocês veem. Se não é pescar uns trem pra vocês. Beleza? Acompanha nós aí, rapaziada. Triquezinho. Top Gun. Pequenininho. Pequena. Escapou, mano. Nossa, que da hora. Não, mas tá raso aqui, mano. Tá rasinho, velho. Chaveirinha, amarelinho. Deixa quieto. Na Destroyer. Tanto de tucunarezinho, cara. Que lugar incrível, mano. Peguei, Maria. É. Sei lá. Não dá pra ver. É a paiari. A paiari. Forte, velho.
Nossa! Tamanho do bicho! Nossa! Ai, rapaziada! Paiarizão bonito! Falei que eu ia pelar, né? Ah, próximo não tinha sorte. Me molhou tudo. Nossa, velho. Esse puxou da hora, hein, velho. Pô, esse puxou da hora, hein, velho? É? Cadê? Chega mais perto aqui, peraí. Meu, olha a cor dessa água. Aí, ó. Não tem as mães, não entra. Aí, ele. Aí, tá vendo? Aí coloca a pierce, hein? Rapaz, essa é bitela, hein? Isso não vai deixar escapar assim, hein? Então. Quer pegar comigo aqui? Então, meu alicate tá zoado. É, não tem jeito não. Vai ter que trocar o espinho, hein? Colocar esse. Pega aqui, né? Chega aqui, ó. Rapaziadinha, esse vai pro frito. Esse é bonitão, hein, velho? O seu é o. É o mais pesadinho, o espino ou é o... Ei, pé da mãe! Ih, que bichinho da hora, cara! Ei, pra cá, menino! Pequeno, viu? Não, tem que mudar a cor do rio, meu. Ah, esse é bonito até, ó. Que cor que é? O verdinho? Preto, é azul marinho. Aí, rapaziadinha. Bonitão. Traíra. Hã? Uma traíra. Traíra? É. É, pediu, hein? Ela veio. Olha o tamanho. Eu vou até soltar. Rabo cortado, hein? Na brava 90. Será que é um sinal? Entrou um espelho diferente, hein? Ó. Pegou. Veio três além de um. Pegou. Ô louco, mano. Tô brinca, velho. Venha pra cá, menino. Briguento. Venha pra cá, menino briguento. Essa coisa desse bicho aí. Então. Venha pra cá, seu briguento.
Abre o bocão. Guarda. Guarda. Aí, rapaziada. Vamos levar esse aqui. O frito também. Aqui, água limpa. Lixo.